E o super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 Hall Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Karambits, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de R$77 mil em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Mano, eu tava pensando em... Saulo Minin, que já pagou mesmo uma M9 Gamma Doppler hoje? O que será que o menino tirou do CSGONET hoje com a M9 Gamma Doppler que ele pegou na minha caixa? Eita porra, pagou uma AK Gold Arabesque hoje na caixa Invisible. Na verdade, pagou uma Butterfly... Pagou uma Alp Gangner? Caralho, o maluco ficou doido. Ele ganhou a Alp Gangner. Não, calma aí, o que esse cara fez? Pera aí, deixa eu entender. Ele ganhou a Alp Gangner, trocou, foi trocando. Trocou por uma Butterfly, depois trocou por uma AK Gold Arabesque. AK vale 3 mil. Alp Gangner valia tipo 6 mil, 7 mil, sei lá. E aí ele pegou a grana. Aqui, ó. Ele substituiu por um item de praticamente metade do valor da Gangner. Tá, ele queria uma AK Gold Arabesque. Só que aí que tá, ele ganhou uma faca, pegou. Aí sobrou saldo pra caralho. Só que chegou um nível de loucura na cabeça dele. Tipo, pegou a luva, ganhou faca, vendeu. Ganhou outra faca, vendeu. Ganhou AK, vendeu. Ganhou faca, vendeu. Ganhou outra faca, vendeu. Fez contrato com um monte de faca. Pegou a Nômade. Citou, pegou ela, pegou a Gold, a Fuel Injector, aí ele vendeu duas outras facas, vendeu essa outra faca, pegou a Skeleton. Cara, ele chegou num nível de loucura que o cara tava fazendo contrato com um monte de faca, mané. Baby Gang pegou hoje uma Dragon Lore no contrato. Caralho, como assim? Ele jogou uma... Que esses caras tão fazendo, mané? O cara jogou uma Butterfly Fade no contrato, a toa, e pegou uma Dragon Lore. O surreal é essa porra ter dado certo, irmão. E pegou a Dragon Lore. Tá jogando CS agora, inclusive. Leonardo é o nome dele. É BR, mano. BR é piroca das ideias, irmão. Ele ganhou uma Butterfly Fade. Como será que ele ganhou essa Butterfly Fade? Tipo, foi muito foda o que ele fez. Aqui, ó. Irmão, ele ganhou uma Butterfly Fade na Fade Meaning. Ao invés dele falar, vou solicitar. Não. Ele botou num contrato. Mano, isso aqui eu nunca vi na vida, irmão. Um cara ganhar uma Butterfly Fade e foda-se o mundo e fazer um contrato e vir uma Dragon Lore. Isso aqui é a primeira vez na minha vida que eu tô vendo. Ele abriu uma outra caixa, Easy Case, uma caixa de um dólar. 28 caixas ele abriu, veio a Butterfly. Ele podia ter saído na Good, cada caixa custa um dólar. Ele ia ter feito 28 dólares virar 2.600. Mas não. Ele pegou, ganhou uma P90 e falou, quer saber? Eu vou fazer um contrato com uma M4. Uma Butterfly, uma P90. E olha o resultado. O cara fez 28 dólares virar uma Alp Dragon Lore de 5 mil dólares. Literalmente, ele fez 28 dólares, que foram 28 tentativas na caixa de 1 dólar. Fez o contrato e ganhou a Dragon Lore. Eu tô incrédulo, irmão. Ele já tinha uma Butterfly. Será que ele falou? Será que ele pensou assim? Ah, já tem uma Butterfly. Foda-se essa Fade. Será que esse foi o pensamento? Só sei que resultou pra ele uma Alp Dragon Lore. Ele ganhou isso aqui com 28 dólares, irmão. Caralho, que foda, mano. E deixa eu ver a Butterfly que ele já tinha. Ah, uma linda de uma Butterfly. Pô, queria agora saber se é BR ou não, velho. Será que ele é da Suíça? Pode ser um brasileiro morando na Europa também. Só sei que ele fez isso e deu certo pra caralho. Tô em choque. O cara fez 28 dólares e virou uma Dragon Lore. Do jeito mais improvável possível. 100% das pessoas pegaria Butterfly Fade. Ele foi o único. O site nem acreditou que ele fez isso. Foda, foda, foda. Agora vamos lá depositar na conta do inscrito, velho. Que eu me empolguei aqui. Vamos lá, clã. Tamo aqui na conta do menino. Vamos lá. PicPay, cupom sonho. 100 dólares. Vai virar 135. Vamos tentar forrar. Mano, vamos tentar fazer um conteúdo de batalha, não. De contrato. Tipo, foda-se. Tive uma ideia aqui. 5 Happy New Year. Que vier aqui é contrato. Não! Contrato porra nenhuma, esquece! Desculpa, não vou colocar no contrato não. Veio uma Vulcan de 140 dólares e fez 100 dólares virar 234 assim, ó.
O que que dá pra gente fazer? Eu tava pensando em colocar essas três aqui no contrato, mas nem isso, pô. O profit foi muito cabuloso. 25 dó, caixa 25 dó, virou 141, marca Vulcan. Uma M4 Player 2, não, é bolsa, clã. CSGO.net, cupom sonho, depositamos 100 dó por ele, estamos saindo bem pra caralho. Desculpa aí por não manter minha palavra, mas... É, mano. Eu queria uma M4A4 pra ele. Aqui. Não, tá lindo. Eu não esperava que fosse pagar tanto assim também, né, velho? Vamos abrir só pra gente ver qual provérbio ele seria no contrato. Aí. Olha só a merda que ia dar. É louco que profitezinho God aqui também, hein? E logo depois de nós ver o cara mais maluco da história do CSGONET, né? Ganhou uma Butterfly Fade e fez um contrato. Pô, às vezes a loucura compensa, mas... A chance dele se fuder ali era gigante. Coisa linda, chegou já aqui a AK Vulcan. Olha só pra vocês verem quanto que vale uma AK dessa, irmão. R$764. Ah, vou vender essa fama. 5 dó pra virar uma luva. Beitou. Ai, deu muito bom. CSGO.net, eu te amo. Falta chegar o que aqui pra ele ainda? Chegou tudo, mano. Olha só o inventário dele antes. Olha só o inventário dele agora. Simplesmente uma AWP de R$118. Uma M4A1 de R$253. Uma MAC de R$60. Uma AK Vulcan de R$764. E uma M4 de R$93. $100 virou R$1.288. Simplesmente $100 virou R$263, abrindo 5 caixas Happy New Year. Vamos mostrar as skins dele lá dentro do jogo também, que eu acho válido. CSGO.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. AWP Neonor, M4 Player 2, Minimal Air, olha aqui, M4 linda. MAC 10... Perseguidora. Caralho, ela veio veterana de guerra e parece que ela tem uns alto relevo que nas outras não tem, mano. Olha isso aqui. Da hora. AK Vulcan, linda. Veio com float muito bom. Se pá, tem até overpay, viu? 0.39, tá bem próximo do FT. Bem próximo mesmo. Top demais, velho. E a M4 Rei Dragão Stat Track. Eu tiraria esses adesivos aqui. Veio com float 0.54. E os adesivos dessa AK aqui não são baratinhos não, tá? Deve valer uns R$10 cada um, no mínimo. No mínimo. Mano, mesma estratégia do último profit na conta do menino? 5 New Year. Malucão. Vamos lá, clã. PicPay, cupom sonho, $100. Vai virar 135. E vamos fazer a mesma parada que a gente acabou de fazer na conta do inscrito. Tudo de Happy New Year. Vambora. Luvinha! Pô, depositamos 100, saímos com 136 e luva, mano. Legal. Essa Happy New Year aí tá coisa de linda, velho. Aí essa AWP vai vir, essa daqui não vai. A gente troca por uma M4A1S Hyper Beast pra ele. Ainda tem 10 doll. Dá pra sonhar? Ei. Bora. Agora a gente quer ver quanto que realmente virou, só que lá na Steam, né? Porque na Steam é mais do que no CSGONET. Meu Deus, olha esse provérbio ali. 998. Ei. 10% ia, mas tá bom. Vamos esperar, vamos fazer o seguinte. Vai chegar tudo isso aqui, a gente vai ver as skinzinhas que a gente ganhou pra ele lá dentro do jogo. Tipo, só essa 5-7 já vale R$85. Qual foi o provérbio da luva? 98,7. Pô, mais um profitzinho legal, né, clã? Legal. Legal $100 virar, tipo, 150. Vamos colocar que essas skins valem 150 aqui na Steam. E aí, pra ele foi 100% gratuito que ele ganhou no sorteio. Luvinha, M4, AK. É, falta chegar só a AWP Neonor, mas nós já sabemos quanto que ela vale mais ou menos por aqui, ó. Ela vai vir uma AWP Neonor Build Tested. R$118. Aí a gente vem aqui. 5-7, 85, 25, 4-5-6, 122, 10, R$816.
166 dólares. A gente colocou 100 dólares na conta dele e saiu com 166. Tá bom demais. CSGO.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. Deixa o like aí no vídeo se tu curtiu esses profit louco e comenta se você teria coragem de fazer o que o Leonardo fez, colocar uma butterfly no contrato visando ganhar uma Dragon Lore. Eu teria pra caralho.